Pizza! Feliz merda! Feliz Quaresma! Feliz Quaresma! Isso aqui que tem que ficar para que você tenha botão! Carnaval é que nós vim! Sim, carnaval era aqui! A dos segundos, mas era em que a de um proveito de Jesus! Nós! Lágrimas sagrada, lágrimas sagrada! Agora se me quer fechar com mais! Vai, sim! Alô, que tomo de gutoca? Alô, que tomo de gutoca? Se gumi o barreiro em que para mim com Jesus, senhor? Moça, sim. Esse aí estava o time que nós atracamos, né? Esse aí estava a situação que nós estava tendo. Para nós, por a lograr duas terceiras partes, cinco e grupo não corre, etc. durante a marcha. Nós acercamos vários líderes de grupo, nós apontamos. Aqui aí a porta tem uma visão mais rápida. Pero nos apone como punto para eliminar praticamente o pensamento que vem fora do nosso vocabulário. Nosso blind, nosso vídeo para o carnaval, e na língua baile desfila hasta a dona nossa oportunidade. Quarto para um. Uno, sim, Matheus. Quarto para um é carnaval de 30 para dentro. Carnaval de 30 para a Corbisa, é o último grupo, um 5 para 6 e 2, 10 para 6 e 2. Se você acorda, é o último dia 5 ainda que não estava tendo um carnaval de março, noite que 30 dentro do banco. Então, justamente, nós temos que ter um plano de estratégia, sair 5 horas, pôr ajuste e marcha, agora nós temos um grupo completamente desprezo, 1h30 para 2 horas, riba Roosevelt, marcha como se move de maneira bem colorida, lugar em Iraq e canto. Então, pouco a pouco, para o seguro, nós temos que entrar no caminho da direita. Meio 2016? Meio carnaval 2016? Nós temos que ir ao governo, Sumanpa. Na nossa mandato, a nossa prova com nós. Tá bem no nome de tudo, senão que disse, tá? Aqui. Tu gostou? Ok. Sete sete. Vamos. Kleina. Vamos.